Fala galerinha, tudo beleza com vocês? Aqui é Verônica Prime e vamos a mais um episódio de Agente Arrogue. Dessa vez, vamos à última missão. O que que acontece aqui? Só explicar para vocês. Esse iconezinho globinho aqui, onde tem o número 1, bem no cantinho da tela onde eu estou passando o mouse, ele era 0 quando você joga até o nível 30. 29, bateu 30 aqui, você vira nível de equipamento. E aqui fica nível 1 de mundo, tá? Aí o que que acontece? Se você apertar M e segurar G no seu teclado, você vai ter níveis diferentes de mundo com níveis diferentes de equipamento, tá? Atualmente o meu nível está numa escala de 0 a 181. Eu vou tentar deixar entre 181 e uns 200 com algumas peças que eu tenho aqui. E vou jogar, ó, o nível 1. Peguei nível na Dark Zone da semanal. Muito legal, muito importante isso. Atualmente o equipamento do Ninja está 63 e o meu está 86. E eu tenho algumas peças amarelas aqui que dá para se colocar elas em uso. Então vamos lá. Vamos escolher algumas peças amarelas aqui. Bom, a primeira peça que eu vou escolher, já escolhi a minha peça confidencial, como eu tinha te explicado, né, Ninja? Você tem direito a escolher um confidencial no seu baú. Tá? Se tu não quiser jogar, quiser jogar com um set formado, isso aí fica a tua escolha, mas para a série eu preciso jogar para mostrar pra galera. Vou escolher este joelho aqui, ó. Porque ele tá com recompensa acoplada tripla. E todos os outros irão tirando confidencial para a lixeira. Já explico o que que é confidencial. Não é só verde, tá? Não é só o item verde. Já explico. Vou botar alguns modificadores aqui. Bastante modificador para eletrônicos aqui. Eu vou montar uma build de eletrônico logo, logo. Vamos ver o que eu tenho aqui. Vida. Ah, 145. Se eu fazer todo o set em amarelo, eu acho que resolve o meu problema. Tá vendo? Ó, toda peça amarela tem um especializado. Adiciona 200% da arma de fogo e estamina para árvore de habilidades. Isso aqui é legal. Ela tá para eletrônicos, eu não queria assim, eu não quero ficar mexendo nas peças. Então, o que que eu tenho aqui para danos à elite? Não tenho, né? Então vamos lá. Isso aqui vai embora, isso aqui vai embora, isso aqui vai embora. Tá vendo? Você tem que tomar a decisão. Ó. Aumenta a armadura 15% quanto ficando na cobertura por 4 segundos, na mesma cobertura. Deixa um coldre melhor, esses coldres são muito ruinzinhos. Armadura, deixa eu ver aqui, 67, vamos lá. Esse aqui vai pro lixo logo logo. Aumento dano. Vou usar o colete do irresponsável.
Esse aqui é interessante. Esse aqui vai embora. Esse aqui seria interessante eu usar. Porque os mods que eu tenho não me ajuda. Deixa eu ver aqui. 189. Tem que trocar as armas ainda. Tá vendo? Eu tenho algumas coisas aqui. Tem algumas coisas no baú também. Então o que que rola? Vou melhorar isso aqui. Ninja, tá me ouvindo? Botar umas armas nesse boneco aqui, melhorar essa ala, que é o que faltou no último vídeo, né? No último vídeo a gente jogou sozinho, cada um upou o seu. Upgrades are all working good. Thanks for helping out, Agent. Watch yourself out there. We need. Agora eu tenho elo de resistência. Vamos lá, vamos pegar umas armas aqui. Deixa eu ver o que tem de arma aqui que funciona com talentos ativos. Falta vida. Falta. Ó, essa MP5 já dá pra pegar ela e usar. CM4 aqui dá pra usar, mas eu tenho uma outra aqui. Vamos usar essa sniper SM4. Vamos ver o que que a gente consegue fazer aqui. É, essas horas aqui a gente lamenta, né? Que deveria ter se organizado. Quebrar o que tem da UMP aqui. Essa Vector aqui, por enquanto, eu não irei usá-la. Essa aqui também não. Vamos quebrar tudo. Vamos tirar peça por peça. O que que a gente vai usar? Essa aqui eu não vou mexer agora. A minha luva está para LMG. Eu peguei umas luvas aqui. Essas luvas elas podem fazer toda a diferença. As duas com selvagem. 242 já. Já passei demais. Azar. Ai, azar. Vou botar isso aqui. Vamos tentar botar um rifle de assalto aqui, alguma coisinha pra agradar a galera aqui. E azar, nem que eu suba um nível de mundo e a gente joga num nível de mundo um pouquinho maior. Isto. 273, é. Eu vou subir um nível só, que é só pra gente mostrar mesmo a missão. Ninguém vai ficar se matando pra jogar o jogo, né? Não no nível que a gente tá. Vamos lá. Tem umas perks aqui que foi desbloqueado, que a gente fez lá. Aqui tá faltando uma, né? Salvamento crítico. Tentar equilibrar aqui para não ter que ficar subindo o mundo, descendo o mundo. Vamos lá.
Aí não tem talentos nas armas. Que nível que eu tô? 190. É, moiou. 190. Tá bom, 213, vai. Só pra gente. Deixa eu ver. Se eu botar esse joelho aqui. Nossa, o joelho ali. O joelho ali agarrou. Vamos ver aqui. Aí, ó, 198. Perfeito. Noventa e oito, tá bom, né? Bom, vamos lá. Que nível que eu tô? 198. 198 é mundo 2, mas eu vou jogar mundo 1, né? Só pra gente concluir a missão. Tô com as minhas armas com falta arma de fogo. Legal. Tem uma arma que completa todos os três talentos, não, gente? É, pelo visto. Tem a sapo boi. Pegar ela. Ah, mas ela é exótica. Exótica não vale. C. Amarela. Problema não. Bora, ninja. Bora. Nove oito. Não, o outro nível 28 aí, ó. Outro aventureiro aí, ó. Vocês que dizem que não tem jogador novo, ó. Tem sim, ó. Nível 28, ó. 335 de condecoração. Dark Ethics. Dark Ethics. Comprar aqui só pra mim melhorar os kits. Quebrar aqui, fazer um material. Lighthouse. So, this is the big one. LMB's last foothold on the island is the last place you'd expect those sons of bitches to hold up. The United Nations. And since nobody's gonna pass any sternly worded resolutions to get them out, it's up to us. We've got ears on their comms and eyes on the compound, and it's clear this is where Colonel Bliss wants to make his last stand. It's also likely they're still holding Chernenko there, the Russian scientist they extracted. We take out Bliss, we chop the head off the snake. We take out that site, and they got nowhere to run.
What is with those LMB people? Now they're acting like this is some kind of high crime area, stealing supplies as soon as they hit the ground. Well, that's not happening in my neighborhood. Not if you have anything to say about it. Now I know you've got nothing to do with those last man battalion people, but they think they've got the right to just come in here and take people away. Those are valued members of our community they're taking. I want you to put a stop to this nonsense and get those people back home where they belong. Warning. Now we're exiting the safe area. Conseguiu botar 181 certinho, hein? Seja. Vamos normal, né? Vamos na paz, né? Tá pra nós. Aí o cara vai falar, bota aí uns. Um 131. Aí, ó. Fiz mágica. Normal. Então vamos lá, luva tá pra sub, né? Luva pra sub. Então o que acontece? Esse rifle aqui ele dá menos dano. Mas ele tem um bônus por causa desse talento aqui, ó. Agora tem que começar a se ligar nesses talentos aqui, tá? Armas roxas tem 2 talentos, armas amarelas tem 3 talentos. O terceiro ele não tem requisitos. Esse talento aqui ele necessita uma quantidade de Y, X, W de eletrônicos, tá? Mais alguma outra coisa. Agora você vê aqui, ó, ó, arma de fogo, arma de fogo e vida, aqui, ó, rapidez... Letal e retribuição, ó, não tem, ó, ele fica bloqueado pra mim. Ó, competência, ó, no caso, aquele lá precisa disso daqui, ó, precisa de arma de fogo e de eletrônicos, eu não tenho, então ele tem que vir no terceiro. Ah, dá pra trocar, dá, se os outros dois estiverem certos, você consegue trocar o terceiro, tá? Ou se os, do jeito que você quer, assim, aí você consegue trocar até um talento por arma. E aí agora a gente vai falar do que realmente importa, né? Valendo, seu ninja. We're gonna reclaim the UN from those LMB types. Step one is getting you past those guns and inside the wall. My people will draw the sentries' attention, mainly by shooting at them. That should buy you enough time to use breaching charges and cut your way inside. Everything's prepped and ready. Vou ter um pulso aqui. Clear the south gate and we'll begin the assault. Tá no normal, tá? Só pra você saber. Eu vou bater outro pulso. Bati. Boa. Vem, meu filho. Vem, vem. Abre o portão pra gente aqui. There's access to the tunnels beneath the UN close by. Once in the tunnels, you'll find the breach site 200 yards north. Leave the JTF squad and go. Estamos jogando aqui dentro dos 281, porque se você vir aqui nível 29, você vai ver que é exatamente o que a gente está fazendo. É fácil, é leve, os inimigos não são difíceis. E eles morrem rapidinho. Deve estar isso aí também, tá? 4734, tá alto. Quando eu vim fazer isso aqui pela primeira vez, eu tava full peça amarela, tá? E eu tava com 290 de dureza. Warning. Hostiles inbound on your position.
Pronto. Warning. Hostiles inbound on your position. Inbound on your position. Morreu. Warning. Hostiles inbound on your position. Achar uma luva certa, um item certo, saber balancear a build, isso aqui é rapidinho mesmo, isso aqui não é difícil. Vamos lá, tinha uma coisa que eu queria ver aqui. Deixa eu ver. Depois eu vejo. Uma joelheira. We're getting chewed up pretty bad out here. This is taking too long. We need those turrets turned around and the main gate open. Now! Deixa eu mostrar pra galera o dano dessa torre. Presta atenção. Você vai tomar um dano alto até, por, mesmo com a dureza alta. Que a torreta ela não fica. Olha um elite ali. Essa torreta, se você tomar lendária, ela arranca o triplo disso aqui. Existe essa torreta, existe uma lá do outro lado e existe uma aqui, ó. Por isso que eu tenho que fazer esse caminho. Agora fica vivo aí o aventureiro. Você não viu a bala que a gente tem? Toma aí, ó. Lembra daquela. Lembra daquela bala da. Lembra daquela brincadeira que eu fiz com a gente lá do sobrevivente? Pra ver se pô, um tiro na bala. Lembro. Só que agora foi hit kill. Aí você deve, antes de subir as escadas rolantes, vir aqui, ó. Aqui tem um baú. Esse baú aqui me deu uma arma, uma AK. Muito legal pra mim terminar a missão, apesar de ser azul, roxa. Não, apesar de ser roxa. Tem um item ali. Aqui não tem nada, se eu não me engano. Mas aqui tem um baúzinho, ó, pra você comprar, ou comprar, pra você adquirir as coisas. E aqui também não tem nada. Tem uma bolsinha aqui, ó, de granada. Que é bom você olhar. Sem serviço. Bliss is your primary objective. Não tem nada. Keener and the Russian are still in the building as well. I've tasked JTF squads to search for them, but if you see them, don't hesitate. Que dá de presente de Natal pra uma criança. Dá uma cara. O modificador pra elite tá com. Eu nem sei. Um befuque. Tem que investigar o eco aqui, né? Porque não é. Não é lendário a dificuldade. Então tem que fazer isso aqui primeiro. The LMB, they're over. I'm getting our immunologist out of here. Engage with division personnel on site and muddy up the tactical read. Bliss just broke radio silence. Sir, we're trying to track him. Patching it through. Flying son of a bitch, Aaron Keener put a knife in our backs. Anyone not on the wall needs to be hunting that traitor and his Russian playmate down. They are not to leave the compound alive. Am I understood? There is no wall, sir. JTF forces are in the building. Your helo is prepped and you need to evacuate now. Mother. Right. I'm coming up. Got him. The General Assembly Chamber. Go. O nomeado aí que você tá punindo ele. Boa. Ó, por exemplo, isso aqui, ó, é uma diária. Quando você chega a nível 30,
ser desbloqueado pra você. Missões diárias, missões semanais, que nem você viu na... Eu ganhando um ranking semanal na Dark Zone. Você ganha premiações pra atingir um certo nível. Outra coisa. Vou explicar depois qual é o tipo de loot que tá caindo pra mim. Porque por eu estar no mundo 1, e depois eu vou explicar qual é o tipo de loot que eu recebo por estar no mundo 5. But his command staff might still be in the General Assembly. Head that way and engage. Ó, aqui tem uma caixinha. Quer fazer um dinheirinho? Pega, vem aqui e pega. Não seja uma pessoa confiante demais. Esse jogo ele precisa de dinheiro. Você gera dinheiro jogando mesmo, não tem como. Seguinte, seu ninja. Vou jogar um HE ali. Warning. Hostiles inbound on your position. LMB in the building. I need you to... Sorry to cut in, Captain. Agent, this room contains any intel the LMB has on Manhattan. Find a terminal and download everything. Eu encosto na porta, já vi que o Hunter ia brotar do lado. Já vou explicar o Hunter. Eu dei mó pulão, velho. Já vou explicar... Já vou explicar o Hunter. O Hunter é um bicho que só aparece em dificuldades altas. Ah, velho, mano, nada. Tá tudo massinha, mano, que eu rezo. Ai. Isso que eu falei, ó. Eu não tenho ela amarela ainda. De propósito, tá? Não coloca. Não, eu tô se falando. Tô equipado. Tô recebendo notificação. Na verdade, eu tenho ele. O que eu não tenho é... O que eu não tenho é a... A ala completamente... Desbloqueado. Olha. Mano, essa porta pra tu tá brilhando? Não. Pra mim tá. Lieutenant Colonel Charles Bliss. Outra torreta. A porta tá brilhando igual. We have survived the virus and brought order to the streets. Vou falar agora. Knock that arrogant fuck out of the sky. Agent, I've got reinforcements. Keep on him. And stay sharp. Careful, Agent. Oh, we still don't know what this thing's capable of. That helo took out the master turret control. Hey, cover! Now! Now! Heads up, you've got ground troops incoming. LMB ready. Warning. Hostiles inbound on your position. Got those reinforcements. Stay on them, Agent. Pour it on. You've got him. Put that asshole in the ground. How about that, Agent? You just killed the CEO of the last organized threat to Manhattan. Wasn't easy, and we lost a lot of good people, but
Cara, por incrível que pareça, eu li Diagnóstico, mas é Vamos lá, vou explicar aqui a tela que apareceu. Where the JTF screens civilians for access to Camp Hudson and to work with the relief effort. We got 80 people housed there. He needs some help when you get a chance. Esperar o Capitão Benítez falar e eu falar sobre o tutorial que apareceu. Então vamos lá. Se você veio aqui, diferente de mim, antes do nível 30, ele vai dizer assim para você. Alcance o nível 30 para definir o nível de mundo. Desbloqueie missões diárias, créditos cênicos e ao longo... com isso, ou junto disso, melhores equipamentos no jogo. Gaste créditos Fênix em vendedores de equipamentos especiais na base de operações. Aí ele manda você ir, ou seja, pós-jogo é ir à Dark Zone, testar os seus limites contra grupos que se chegam ou aproximam de NPCs e agentes rogues para um loot melhor que está em Manhattan. Verifique as atualizações do jogo. Vai ser regularmente adicionado, blá, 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 blá. Não vai não, porque é desde 2018. Então, só explicar uma coisa aqui. Ó. A gente jogou Mundo 1, certo? Então, Mundo 1 é do nível 0 ao nível 181. Se eu vim aqui com um boneco de nível... O ninja tá errado também, 184, mas a gente pode jogar. 198, vai cair itens do mundo. Agent, I need you to check in with Commander Hector at the Secure Quarantine Center in the Tenderloin. Então, ou seja, we got 80 civilians in there, but one of them's missing. Qualidades de item de 0 a 181. Eu não vou ter nenhuma qualidade de item, como por exemplo esse rifle que eu estou usando, que é 286. Estou usando de malandro, então, ó, 180, 67, 39, esse aqui não, né, que esse aqui eu tava usando antes, 28, 26 é os que eu tava usando. Mas assim, ó, uma qualidade de itens de 196 muito inferior ao que a gente está acostumado a ver. Então, o que que acontece? Aqui foi mais pra gente terminar a série. Jogamos, gravamos, nos divertimos. Foi uma experiência e tanto, certo? Aí o que que acontece? O jogo te ensina outra coisa. Aumentou a pontuação? Agora pode aumentar. Agora a gente chega aqui, bota um joelho legal, um coldre legal, um negócio legal, uma máscara legal. E é isso aí. Eu chego aqui, ó, porque é o endgame mesmo. Ó. Pronto. Pontuação 2249. Luva, tchau, tchau, daqui, ó. É mais ou menos isso aqui que eu jogo. Ó, 249, minha pontuação. Então, o que acontece? Itens amarelos, peças amarelas, é bom você ir pensando, olhando, jogando e verificando toda e qualquer peça amarela que você, né, esteja aí. Deixa eu só dar uma olhada aqui, Ninja, uma coisa. É bom você ver toda e qualquer peça amarela, porque elas têm talentos únicos. Existem híbridas ou peças de jogo muito boas, que você consegue fazer híbridas muito boas. Uma delas é a luva selvagem. Essa é a primeira peça que você tem que sair atrás procurando. Depois eu te explico aqui a árvore, pontuação, o que você acha. Isso aqui é mais no feeling, é mais no você sentindo jogando. Quanto de arma de fogo você ganha... De vida ou de eletrônicos, né? Tem que ter esse talento selvagem aqui, ó. Sua luva, tá? Tem que correr atrás dessa luva de mundo em mundo ou ir pro, jogar com alguém no mundo 5 e alguém passar pra você e aí você continuar jogando no mundo 5. Selvagem. Chance de acerto crítico aumentada em 7% para alvos fora de cobertura, tá? É muito, muito, muito importante que você saia atrás primeiramente dessa luva. Outros itens amarelos você vai estar também verificando aí e averiguando. Oh, here we are, Agent. We've
made a pretty... Dispatch to Turtle Bay patrols. We're expecting a mercy drop at the park near the UN building on 1st. Stay sharp. This is LMB territory. This is Sparrow 6. ETA in your position is under 1 minute. Segurar aqui para ganhar os pontos. Deixei, tirei o dedo. E é uma arma que você começa com ela. Eu tô com ela aqui de novo. Final do jogo. Vou mostrar que não importa. Tem um prédio ali. Também possui, vou deixar se lidar com eles um pouco, enquanto eu explico pra galera uma coisa. Você também tem missões, ó. Você vem aqui, ó, missões, tem semanais, tem que fazer isso tudo pra ganhar uma caixa aqui, que te dá uma qualidade boa de coisa. Se você tem as DLC, você vai jogar sobrevivência, tem que fazer esse tipo de pontos durante a semana, aí você tem um tempo. E operações no subsolo, você vai estar jogando, vai estar completando isso aqui. Essas aqui são as diárias. Então você tem craftar itens especializados azul. Você tem que fazer, fabricar na mesa. Já vou explicar as mesas. Zona cega, matar 10 cremadores, sobrevivência, fazer uma extração completa. E aqui matar um inimigo nomeado, que é o que a gente estava fazendo na missão e deu certo. Então, ficar esperto. Já foi todos, né? Outra coisa, existem tipos de caixas. Esse aqui é o de proficiência de campo. Eles vão te dar itens, né? Referente ao que você joga, está acostumado a jogar. Fique de olho aqui, ó, na bolsa, onde você tem aqui, ó, tecido, peças de arma, eletrônicos, ferramentas e Division Tech, para você ficar prestando atenção qual é o tipo de coisa que você precisa de material para a fabricação da bolsa. Esse aqui é o dinheiro base, eu já expliquei isso já, tô reexplicando, tá? Esse aqui é o dinheiro base, o crédito fênix, kits de arma, certo? Usado para melhoria de armas. Aqui você tem a moeda da DZ. Esse aqui é um dinheiro premium, um dinheiro pago, um dinheiro verdadeiro que foi colocado na conta e você vai ter um pouco mais do que eu. E esse aqui é o crédito global. Eventos globais eu vou explicar no próximo vídeo da série de Agente Arroga, onde eu vou te mostrar que é a melhor forma, só que acontece uma vez por mês, de você farmar peças confidenciais, que eu não expliquei ainda. Cypher Keys, fragmento de Cypher Keys aqui é para você fazer chaves, para você trocar por roupinha no vendedor premium. Vou mostrar também, aqui são as chaves criptografadas, as diretivas de inteligência, já vou explicar o que é isso também, referente ao subsolo, DLC. Aqui é o referente a alvos valiosos, vou explicar também, tá? São contratos que você vai de um ponto A a um ponto B, para matar um NPC dentro de um tempo, e aí cai um lootzinho regular referente ao mundo. Isso aqui é referente a destravamento de portas, tá? O lockpicks, para você desbloquear portas. E aqui chaves da Dark Zone para você desbloquear os baús da DZ. Vou explicar no vídeo que vem isso. Feito isso... Ufa, explicado isso, reexplicado isso, você também tem direito a... Isso aqui eu vou fazer também, tá? Não agora, mas vou fazer. Hey, agent. I need you to check in with the new guy. Vamos lá terminar o episódio onde a gente vai lá ver onde é que tava o Aaron Kinner escondido. Dá um pulo no acampamento Hudson.
Deu uma astralha, subiu o nível. Ó, vendi todos os itens que eu não queria, beleza. Seguinte, tenho meus itens aqui, meus negócios certinho. 286, 269, 273, 29. Não, senhor. Vou botar um colete agora aqui. Pau. Já era. Aí, ó. Bom. Então, você tem aí, ó, seu colete, seus negócios, seus sonhos realizados. Você chegou ao final do jogo. Tô com a estamina baixíssima aqui. E aí o jogo pede para você concluir isso daqui, ó. Gente, eu vou ali. Já venho. Vendo o objetivo. Ele diz assim, ah, atividade suspeita. Alguém deixou alguma coisa. Você vem aqui, aonde você começa a ilha de Manhattan. Mais de caminhando devagar. Que coisa. Que fase. Ele te orienta a entrar nesta loja aqui, ó. Uma loja de cartas de tarô e leitura de mão. Que coisa, hein? Oráculo físico. Vamos lá. Estudar o eco. Você vê que é um lugar bem abandonado. E isolado, onde o vírus foi criado, né? A introdução do da série de agente, a Rogue. Here I am, Aaron Keener, the first wave's prodigal son. Normally I do this face to face, but I'm not 100% sure which way it'll jump. You act one way when Ms. Lau is watching, and another way entirely when you're off the leash. That's an interesting contradiction. You see, I think that deep down, you get it. You know, the old rules, laws, governments, those things died on Black Friday. But the feral PMCs, the convicts, the ones smart enough and good enough to take what they need, they'll survive. Me? I'm gonna prosper. Oh, you could too, but you took an oath, right? You got a duty. Those are both ways of saying that your conscience is fucking you. You ask yourself, who has earned a right to tell you what to do? Do you know how many agents died to hold the Dark Zone just for the brass to give up and put a wall around it? You don't believe me? You should check the place out for yourself. But the people you're working for, they're irrelevant now. Amherst changed how the game is played, and I have got the vision to win. I got Chernenko, I got a DNA printer, and a very interesting recipe book. I'm gonna write my own rules. You should think about getting in on this thing. I'll be seeing you. Sim, ela aparece na intro. Então, feito. Agent, the information you found in that lab was the crown jewel. I think we can break this thing now. Vamos lá. But we've got some more information. A voice from the grave. Listen to what Amherst has to say. Depois eu vejo a evidência. Vamos lá. Outra coisa que você ganha se você tiver a DLC. Esse supply que você recebe, se eu não me engano, uma vez por semana. Acho que é uma vez por semana, né? Ou é uma vez por mês? Enfim, se eu não me engano, é uma vez por mês. Não é por semana, tá?
mas eu posso estar enganado. Pode ser uma vez por semana. E aí o que acontece? Cada boneco que eu tenho, se eu tô gravando a série com o quarto boneco. Nossa, sobrou nada deles. Vontade de subir um mundo. Se eu tô gravando o jogo com o quarto boneco, eu vou dizer uma coisa pra você, meu amigo. Primeira coisa que você vai precisar fazer e entender. Quanto mais bonecos você tem, até o nível 30, mais desses baús você vai ter, porque cai um pra cada boneco, tá? Você entra logo, vem aqui, ó, vai fazer o que eu vou fazer. Legal que você não precisa nem estar no mundo 5 para fazer isso. O problema é que você vai ganhar equipamento referente ao mundo que você tá. E as tech, que é o que interessa para nós, vai vir sempre 100. Então, tipo assim, 100, 100, 100. Ah, mas para quê? Mas aí você vai melhorando seu equipamento. Você vai upando ele. Vai melhorando, vem aqui, pega 100, vai lá, faz outra coisa, entendeu? Fica na paz, vai fazendo tranquilo. Eu vou lá no terminal lá, porque você vai desbloqueando algumas coisas. Já vou na parte de baixo ali, tá, seu ninja? Só botar os últimos pontos que falta evoluir na árvore. Ó, mais um jogador novo aqui. Gente, isso aqui alegra meu coração, cara. Ainda tem jogador jogando esse jogo. Tem gente nova. Ó, tem BR aqui, ó. Mr. Killer BR. Por que Mr. Killer? Já tomou outro ban já? Que a gente conhece já. O tal de Killer BR aí, ó. Tomador de ban. Ah, espaço na mochila é aumentado, né? Vai de, se não me engano, de 70 para 120. Então, por isso que eu não tô preocupado com isso agora. Logo, logo eu estarei. Vamos ver o que falta upar aqui. Falta upar uma coisa só. Pronto. E aí, para subir de nível, segura o G. Escolhe o nível, confirma. E vai trocar o nível de mundo para mim em 20 segundos. Eu tenho um momento aí. Ó, tô trocando de mundo. Aí agora eu vou enfrentar inimigos muito piores, muito piores. Vamos lá, ó. Falta ala médica, falta upar ala médica. Então vou vir aqui. E tem condecoração, se não me engano, pra isso. Faltam 400 pontos. Então falta um negocinho da ala médica pra mim fazer, pra mim terminar de upá-la. Um só. Suprimento de água. Pesquisa de vírus. Buscar um civil. Só resgatar um civil. Ok. Primeiramente, eu vou fazer isso aqui que o Captain. Acho que é o Captain Benitez. Capitão Benitez. Me orienta. Existe uma coisa chamada Skirmish, que é o conflito. Que é quatro jogadores contra quatro jogadores. Na América Latina é bom você vir com um time fechado, porque isso vai estar te prevenindo de fechar time, não ficar muito esperando, né? Geralmente quando a gente vai jogar aqui esse tipo de jogo aqui, a gente tem o Skirmish, né, que é 4x4, ó. Pera aí, você tem que concordar, né, Ninja? Desculpa aí. E aí é 4x4, você vem aqui e seleciona. E o Last Stand é na Dark Zone, você pode montar torreta, conquistar território, é tipo um capture a bandeira, assim. Só que você vai conquistando, vai matando, e aí quem fizer mais pontos ganha
Eles vão se matando dentro da DZ. Tá? É, o Last Stand aqui. Ele pede pra mim reportar. Supposed to help coordinate ops, but well, that didn't work out so great. So they have just been sitting there, rusting, until now. Aí ele te dá um videozinho. Agent, let's get you up to speed on what you'll be dealing with out there. We need you to recover critical data from Shade Tech stations that got left behind in the Dark Zone before rogue agents can intercept it. You'll have to capture all three stations at each objective to start uploading data. You can enable turret and pulse fortifications at certain objectives to help defend them. Activating them requires shade tech that you can recover from enemies and finding crates in the Dark Zone. Oh, and another thing. Be aware of the two tactical boosts you can use to enhance your squad's performance. Points for kills and point multiplier. You can activate these with Shade Tech as well. Remember that you're part of a squad, and everybody has a role. Collecting Shade Tech to power up tactical boosts or fortifications can be just as important as securing objectives. Teamwork is the key to winning this fight. I need the whole file before I can decrypt it, so make sure we get to 100% before the enemy does. Good hunting. Então vamos lá, essa é uma expansão, né, que o jogo te orienta a fazer. Esse aqui é outro tipo de jogo, que é da DLC, subsolo, tá, encontrar jogo, PvE, PvP, ó, tem diferenças, né, de multiplicadores, de pontos. O subsolo eu não vou mostrar agora, mas é aqui embaixo, você desce aqui, ele só quer que você... É, faça aquela primeira missão lá que eu não fiz ainda. Você desce aqui, acessa aquele elevador ali e desce lá numa área onde tem umas missões especiais com equipamentos especiais. Vamos lá, mais importante, mesa de criação. Mesa de criação, você vai ter este vendedor aqui que eu estava vendo. Esse vendedor aqui. E um em um outro lugar ao qual eu já vou mostrar o que, que é. E você compra diagramas com ele, que eu chamo de blueprints. O que, que é diagramas ou blueprints? São um conjunto de instruções que te permite a comprar no vendedor, lógico, mas que te permite a criar equipamentos. Exemplo, terminei a missão agora lá, a última missão do jogo, eu ganhei esse diagrama aqui, ó, de uma exótica chamada Damascus. Então ela me dá... um talento especial dela aqui e um talento aleatório. Mas eu tenho outros itens aqui de nível de pontuação que eu posso fabricar na mesa, tá? Exemplo básico, um M4. Eu tenho que ter ferramenta e peça de arma. E aí ele me orienta, ó, a fazer, né? Porque existe uma missão diária. Necessariamente azul não quer dizer que seja amarela. Só que amarela... ela também é azul, porque ela é um item superior. Eu posso fabricá-la, ela vem com talentos aleatórios. E posso estar trabalhando elas, certo? Deixa eu só devolver algumas coisas aqui. No seu devido lugar. Antes que eu quebre isso. Faça alguma besteira, né? Feito. Umas armas aqui, ó. Como que eu faço? Como que eu faço material? E X destrói o que eu acabei de selecionar ali, ó. Faz material. Você tem que comprar. Dica. Minha dica. Ó, eu ganhei um joelho normal do Banshee. Tá uma merda. Não vou nem comentar. Mas assim, você quebra, você vai fazer material. Esse é um jeito. O outro jeito é ir matando inimigo e coletando pelo mapa, perdido, nas lojas aqui, por exemplo, aqui, ó, tem um material de construção, tem uma loja de eletrônicos aqui, tem peças de armas aqui, aqui tem um material de construção que eu tava falando, né? É, então, você, pra evitar de ficar caminhando, eu prefiro quebrar. O que da Join? Que você falou aí no chat.
fingir que... Mesa de recalibração, tá? Por exemplo, aqui, ó, eu tenho M4. M4 tem rapidez, letal e focado. Aqui eu não tenho nenhum talento que eu mexi ainda. Se eu for alterar qualquer um deles aqui, os outros ficam travados e eu só posso alterar o que eu selecionei. Ele requer crédito Fênix. Tá, então eu não vou mexer, porque já tá do jeito que eu quero. Essa aqui é um resultado. Eu tinha os outros dois do jeito que eu queria e o terceiro eu fiquei alterando até chegar o que eu queria. E aqui eu tenho a lista completa de todos os talentos das armas aos quais estão disponíveis para mim nessa categoria de arma. Tá? Muito importante isso. Existem talentos que não estão disponíveis, por exemplo, o rifle de assalto. Sobre esse vendedor aqui, esse feio, você tem que prestar atenção uma coisa. Tudo que for nível 30 eu te recomendo a comprar, tá? Porque enquanto você não comprar aqui, você não vai ter novos diagramas. Então compre tudo que tiver nível 30. O vendedor premium das caixas criptografadas são essas daqui. Ele vai te dar aí, ó, juntar os fragmentos e me dar as roupas. Eu já tenho muitas roupas. Aqui ele vende algumas Cypher Keys. Não recomendo jamais você comprar. Aqui ele tem um item que está em oferta especial. E aqui ele tem o item do dia. Tá, não sei o que, por que ele não está mostrando. Talvez porque eu já tenha. A skin de armas não recomendo você sair comprando logo quando você começa o jogo, tá? Mas é uma opção. Aqui alguma coisa, algum set especial, você pode ir examinando, trocando seu boneco. Compre emotes. Se for comprar, compre emotes. Pega uma promoção onde você tem vários emotes, aí você sai do padrão. E você pode verificar aí as animações e tal, essas coisinhas aqui, ó. Que eu faço, viu? Existem emotes que você ganha, tá? Exemplo, esse aqui do de Natal, que é um sininho que você pega e bate, mas é uma coisa que você tem que logar aí numa data específica. Os alvos valiosos aqui, ó, você tem uma recompensa, os itens que pode dropar, o XP e o tipo na descrição aqui do que cada alvo é, tá? Quanto mais caro, mais difícil. Comece de cima para baixo. É uma forma legal e rápida de upar. É uma forma que você pega itens de equipamento específico. Por exemplo, aquele que eu acabei de quebrar ali é um item específico do Banshee. É um item em que você ganha, né, um item comum. Já vou explicar o confidencial. Ó, esse é um exemplo, ó. Este é um item comum. Um item comum do recuperador. Reclaimer Vest, colete do recuperador. Ó, tem vida, tem os atributos dele. Tá vendo aqui, ó? Ele tem o set dele. Aí com duas peças, você ganha 30% na velocidade, na alcance da estação de suporte, que é a maletinha que eu boto no chão. Aí aqui duração. E 4, você tem... ganha o benefício da vida de suporte, imunizador e munição. Ou seja, o recuperador, ele é um talento próprio dele. Ele tem todos esses três aqui e além disso, ele te cura e tem um alcance. Mas, Verona, vamos lá. Qual a diferença dessa daqui para o confidencial? Esse aqui tem 4 itens, mas não são 6. O colete, a mochila, o respirador, que é a máscara... As luvas, o bracelete, que são os joelhos, né? E o coldre. Então, o que que acontece? Vamos ver o confidencial do Ponte Alpha e o confidencial, o peça específica de equipamento do recuperador. Veja bem, aqui você não tem aquela pastinha. Esse aqui é um item confidencial. Ele tem os 6 itens, tá? Descritos aqui também, só que do Ponte Alpha, né? E ele não vai só até o 4, ele vai até o 6. Então essa é a diferença, tá? Uma outra diferença é que quando eu tiro esse equipamento aqui e melhoro ele no máximo, ele, no caso, mundo 5293, ele vai até 1401,
Tá, ele me dá uma pontuação absurda aí que vai me dar um benefício, coisa que esse camaradinho aqui não consegue. Ele não chega até 1401, tá? Ele não faz esse truque. Ele não consegue. Eu posso upar aqui, não vai chegar. Creio eu que não chega, né? Não com a qualidade do que é o outro item. Então vamos lá. Máscara. Deixa eu começar a me livrar das porcarias aqui. Começar a organizar meu inventário. Porque agora nós estamos no mundo 5. Outra coisa. Não sei se você percebeu, mas existe um acampamento extra que se chama Acampamento Clinton. Fica bem aqui, ó. Eu não consigo dar viagem rápida para ele, porque eu nunca fui lá. Você só consegue desbloquear o acampamento Clinton, tá? Quando você chega no nível 30. Esses itens, esse quadro aqui é um quadro de busca e destruição, tá? Eles estão espalhados por todas as casas, postos avançados, né? E você vai estar aí pegando aqui para coletar dados de inteligência para você fazer os alvos valiosos. O que está vendendo aqui? Nada. Então vamos lá. Eu quero ir aqui. Tá, vamos lá. Primeiro faça sempre faça isso que eu estou falando primeiro. Vá nos lugares, tenha atenção de que possivelmente você não vai gostar da zona cega. Então faça isso que eu estou te mostrando primeiro. Ó, nível 34, ó. Esses aqui são inimigos de mundo 5, 34. Ele tava brigando com inimigos de mundo 30 e alguns 31, né? Se bobear, 30. Caiu o ninja. O que acontece? Aqui é um acampamento onde eles isolaram todos os esquadrões e aí todos eles se reuniram para acabar com a divisão. É os cremadores, os desordeiros, os presos, né? É os. Ai, meu Deus, esqueci o nome da facção. E os LMB, né? É os presos lá, esqueci o nome da facção. Você descobre o acampamento Clinton chegando aqui no nível 30 e você desbloqueia essa interação. E agora eu posso viajar para cá. Aqui, veja bem, esse vendedor aqui de blueprints ou diagramas não é o mesmo do que o de lá. Então você compra os de lá e os daqui. Sempre, sempre, sempre invista nos diagramas. Lá na frente você vai me agradecer. Porque quando você precisar do diagrama, você já tem. O momento está na sua mão, é só farmar. Mais um vendedor premium aqui e um vendedor de itens especiais. Então, ó, itens especiais, tá? O que eu tinha explicado no vídeo passado? Reservas. Você pode vir aqui, ó, comprar essas reservas. Não te recomendo de forma alguma comprar itens normais, né, de set especial. E aqui um confidencial. Você gasta isso aqui e aí vem o Division Tech, peças de armas, inteligência e um confidencial. É aleatório, pode vir uma coisa que você já tem, então altamente recomendo você farmar e nunca usar isso. Já expliquei a mesa de recalibração, vou te explicar a mesa de otimização. Tava me esquecendo dela. Você vem aqui, ó, você tem dados, né, valores em que você está aí verificando, né, a chance de acerto. Isso pode estar gastando uma quantidade de tech, 50 tech, um dinheiro base do jogo para melhorar o equipamento. Dinheiro base, joga com missões. Vamos remover o ninja aqui por enquanto. Alert, an agent is leaving the team.
E vamos ver o que que é o contato lá com a Sheila. Que foi, Sheila? Hey there. I'm glad you made it. Welcome to Camp Clinton. It's our toehold over here on the west side piers. We've been moving into the area in hopes of bringing it under control. Unfortunately, we're not the only ones here. That isn't surprising. What is surprising is that we've gotten evidence of them working together. That's why we need you here. To confirm they are cooperating, find out why, and once you do that, to shut them down. Good luck. Hopefully you won't need it. Então é aquilo que eu expliquei. XPzinho, acampamento Clinton. Você vai ali fora, você vai ter missões aqui, você vai ter telefone para coletar aqui, você vai ter as resistências. Sempre, sempre, sempre tente jogar a resistência com alguém, senão você não vai nem passar aí da horda 10. Eventos especiais aqui, tá? De resistência, joga até morrer, compra coisas no baú, blá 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 blá. Joga até morrer. É basicamente isso. Faz pontos lá e tenta comprar as coisas. Não vou visitar cada um deles lá, mas eu te recomendo muito, porque muitos dos modificadores ótimos, excelentes que eu tenho, eu farmei aqui. Não foi na zona cega. Foi aqui mesmo. Aqui você não vai ter a experiência PVP, você vai ter uma experiência só PVE. Então, se você gosta do PVE, vem pra cá, tá? Então, vamos lá. Qual que é o próximo? Ah, esse item aqui, ó, que falta eu fazer. E falta eu descobrir esse último bairro. Essa missão aqui, basicamente, é só você ir até lá. E depois nós vamos estar explicando aí sobre o evento global. Porque segunda, hoje é sábado. Na segunda-feira, a gente vai estar, eu particularmente, vou estar te explicando o que é um evento global. Tá? Vou jogar com esse boneco mesmo. Vou separar um conjunto especial aí. E outra coisa, todo set. Vou fazer um controle disso. Toda peça comum que eu pegar, por exemplo, essa daqui, ó, que é do Ponte Alfa, eu já vou deixar ela equipada, inclusive. Toda peça que eu pegar, confidencial, eu ou não confidencial, eu vou estar já desmarcando ela, porque o meu intuito aqui não é refarmar tudo. O meu intuito aqui é explicar como funciona o jogo, tá bom? Vamos lá. No início, assim, é muito chatinho. Farmar confidencial. Missão é um negócio legal para você que tá jogando, para você que quer jogar e quer aí encontrar uma saída de se divertir com os amigos, não se esforçar muito, não ficar se maltratando, né? E tirar o máximo do jogo. Você vai repetir missões, dificuldades mais altas, vai cair uma caixa laranja, tá? Vai te dar um item laranja aleatório. Eu particularmente eu não vou ficar fazendo missão para te mostrar isso. Captain, I've got a situation. Agent. Vou cortar o áudio dele aqui, porque eu vou fazer uma Warning. Now we're exiting the safe investigação area. e vou desbloquear o subsolo. Uma outra coisa que eu quero te mostrar é aqui perto, é do lado. Né? Vou pegar esse telefone aqui, ó. Ah, telefone, guia de sobrevivência, drones. Todo o telefone que você deixou para trás. Olha o tamanho da barra de XP que deu lá em cima. Deu um XP enorme. Então, eu vou ganhar proficiência. Proficiência vai me dar outra coisa, né? Uma reserva. Captain Benitez, shit, we found an IED. It's in a sub basement, some tunnel. We think it's how she got out. You have a good soul. Lembre-se, confidencial tem essa pastinha. Quando elas caem, quando os itens caem, cada um faz um som diferente. Oh shit, I think this thing's gonna. Agent! Agent, are you okay? Agent! Get anyone you can out of the building! No life signs detected. Oh god, we had 80 people in there. Holy Christ. Quarantine center, you have Rikers incoming! I'm seeing a gang of Rikers, well armed, coming right at you! This
This is no goddamn coincidence. Watch your back out there. Warning. Additional hostiles incoming. I'm glad you're on our side. Vamos ver pra onde que eles vêm. Lá, ó. Inbound on your position. Rikers! Time to break out the new toy! Já vou matar você, nomeado. Pode ficar tranquilo. Agent, we need to get a handle on what the hell's going on. See if you can find anything on any of those Rikers. Analyzing smartphone data. GPS data identified. Fucking smartphones. Even though you can't make calls, a lot of people still carry them around. Rhodes got a lot of cell towers back online. Maybe there's something useful here. Get that phone back to the base of operations, Agent. Maybe Rhodes can dig something useful out of it. He's been putting together a rig for tactical intel analysis. It's about time we use it. Damn it. We've been hitting the Rikers pretty hard, and the other factions, too. I knew one of them would hit back at us, I thought we'd see them coming. Você que assiste aí há um tempinho a série de Agente Rogue, você se lembra de um boss de rua que a gente enfrentou uma vez? É! Aquele boss de rua puniu a gente legal, lembra? Então. Deixa eu encerrar isso aqui. Eu tô aqui pelo XP, né? Agora, farm é assim. É, lembra daquele boss de rua? Essa é uma outra oportunidade pra você, tá? É, o boss de rua, bosses, tá? Eu vou deixar aí a dica. Existem bosses de rua, tá? Olha na internet onde fica, The Division bosses de rua, ou boss de rua. Vai ter uma demarcação aí, você vai procurar, tá? Eu vou te mostrar onde tem o segundo. Primeiro eu já mostrei sem querer, né? É, em uma das minhas gravações. Se você não pegou, eu vou te mostrar onde é que tem outro. Ele fica bem aqui, ó. Mostrar, ó. Fica bem aqui, ó. Bem debaixo dessa missão aqui, ó. Dá uma viagem rápida pra lá. Eu tô indo caminhando porque eu ainda tenho que explicar, né? Mas os bosses de rua, eles dão um equipamento legal. O importante é desde que você mate ele, né? Em grupo, cai um pra você e um pro seu amigo. E aí vocês podem trocar, dividir, compartilhar, né? Itens. E às vezes cai confidencial, às vezes não, às vezes cai item amarelo mesmo. Às vezes cai os dois, então... Seja sensato. Tá, vamos lá? Vou dar uma viagem rápida pra essa missãozinha aqui. Depois eu vou... subir, fazer o bairro lá que falta, fazer as secundárias que falta, coletar os telefones, telefones em off, tá? Vou juntar uma quantidade X de caixa pra você ver. Todos os dias eu vou tentar fazer um pouco. Pra você ver o tipo de itens que a gente vai coletar. Mas, durante, claro, o evento global, eu vou construir uma build. Tentar fazer algo legal aí pra você. Mostrar pra você a minha primeira build. O que tem aqui? Nada disso eu preciso, tá? Tirando o que tá marcado com um cadeadinho ali, nada disso eu preciso. Vem aqui, ó. Segurar essa aqui porque...
não. Tem que segurar esse dano aqui, mais 4 elite. Isso aqui vai ajudar a gente lá na frente. PG de alta velocidade, ó. Perdeu, viu, ninja? 7, 4, 2, 5 e 2. Daria pra botar num outro conjunto seu aí, ó. Vamos lá. Quebrei. Podia vender. Essa caixa aqui eu vou deixar pra resgatar. Não, eu vou resgatar aqui com esse jogador mesmo, só pra vocês verem. O que custa você ficar entre os três melhores. Deixa eu filtrar o chat aqui pra não flodarem. Quando você fica entre os melhores da DZ, né? Você ganha um baú assim. Esse baú aqui, ó, ele te dá um exótico. Tá? Itens amarelo e verde. Vamos ver o que que vem aqui. Olha! Uma The House! Você que não conhece esse jogo, essa é a melhor arma do jogo. Deu bom. Deu muito bom. Tá? Ó, The House. E veio pra eletrônicos, claro, né? Já veio pra competente, né? Eu preciso ter uma quantidade de eletrônicos aqui. E sustain. Sustain é aí referente a vampirismo. Se não me engano. Vou pegar uns itens no baú ali pra gente limpar o baú. Armadura vermelha. Qualquer coisa a gente faz uma build eletrônica mesmo, não tem problema. aqui ó. Que isso aqui? Ah, isso aqui era um exemplo que eu tinha, ó, de arma para eletrônico. Ó. Ruim, muito ruim essa UMP aqui, viu, dona Ubisoft? Vector é melhor. Mas, como eu tenho uma The House, agora eu tenho uma The House, né? Posso me gabar. Mas como eu tenho uma The House, tem empunhadura aqui. E devolver os meus tesouros para o baú, né? Que é isso aqui. Essa Vecta. E isso aqui tá uma porcaria. Então, pra quem não sabe, essa build aqui é a build que eu mais gosto de jogar no jogo. Poucas pessoas sabem jogar com ela. Medida definitiva. Medida definitiva é um conjunto que veio... Vai vir para o evento, né? Se não me engano. Vender isso aqui. Ah, nunca se esqueça. Lembra desse baúzinho aqui? Ó. Faz carregar. Próximo tiro com a Sarn tem 10% de chance de acerto crítico. Legal pro matador. Outro conjunto, tá? Não vão confundir vocês. Ah, dúvida, antes de finalizar esse vídeo, tá? Aqui de aparência, né, pra você comprar roupinha, eu já tenho bastante roupa, então não tem nada pra mim fazer. Dúvida, se eu pegar uma peça comum do Ponte Alpha, que é esse conjuntozinho aqui de joelho que eu tenho, e botar, por exemplo, assim, máscara comum, sem essa pastinha, tá? Máscara do set, mas não confidencial, comum. Ele vai desbloquear o talento aqui de regeneração 100%, mais 100%? Vai, mas vai desbloquear só até o 4, tá? Aí, tipo, por exemplo, se eu tiver a 6, vai desbloquear só até o 4. Se eu tiver a 6 do Ponte Alpha aqui. Belezinha, galerinha? Era isso que eu queria explicar pra vocês. Era sobre isso esse vídeo dessa vez. O próximo vídeo será melhor. E aqui ele me orienta, né? Só mostrar isso aqui rapidamente. Aí para o subsolo, tá? Segunda-feira vou estar gravando aí para vocês e vou estar mostrando certamente tudo o que eu preciso mostrar para vocês sobre evento global, o que que te dá, onde você deve ver, tá? Os itens. Se eu for gravar um vídeo aí à parte, será um vídeo no acampamento Clinton, em partes, e fazendo as secundárias, tá?
Ainda não vou entrar na DZ com este boneco. Não tenho intenção de subir o nível dele. Até porque a DZ, em momento de evento global, ela fica lotada, né? De PVPs e tal. Então, na paz. O que que tem aqui? Vou fazer... Aproveitar que eu já tô aqui, vou fazer o desbloqueio da ala médica para pegar o outro medkit para a gente poder encerrar esse vídeo com chave de ouro, tá? E tá aí comemorando o fim do modo história do jogo, né? Warning. Now leaving the safe area. Vamos lá fazer o suprimento de água. Você ganha roupa XP coletando aí os dados de inteligência, telefone, tudo, essas coisinhas aí. Você ganha, tá? Super, super, super recomendo. Faça, divirta-se. Você vai ver que vale a pena. Não joga esse jogo por jogar. Seja um aventureiro. Esse game é um game que promete te trazer aí uma experiência. Não tem jogue por desbloquear as coisas, por jogar mesmo. Jogar por jogar é muito chato. Jogar para se divertir. Podia ter feito a missão no nível 5, se fosse assim. Vamos fazer aqui, ó, suprimento de água. Dispatch to patrol. The East 46th pumping station just went offline. Be advised cleaners have been seen in the area. Proceed with caution. Só essa mesmo. E desbloquear o bairro lá. Minha mira tá boa, hein? Pronto. Lá, vai. Warning. Water pressure at critical levels. Warning. Hostile forces approaching. Deixa aqui. Dark Zone se torna um pouco repetitivo, tá? Existe um set que eu quero montar. Warning. Hostile forces approaching. Neste boneco. Um set híbrido. Water pressure at critical levels. Só que eu preciso pegar as peças normais dele para mim poder me gabar. Warning. Depois que eu montei ele. Approaching. Vamos lá.
Dark Zone ainda não. Sem pressa de ir pra DZ. Se ir pra DZ, por exemplo, do jeito que eu tô aqui, ó, você vai tomar um pau. Te garanto. Isso eu lhe garanto. Sua dureza é muito baixa. Vigor é muito baixo. E não é bom ficar gastando muito, muito, muito. Você tem que entender um pouco do que as peças amarelas têm pra te oferecer. Eu te mostrei a luva dizendo que a luva era boa. Eles têm a máscara, tem o colete, tem a mochila, tem o joelho, tem o couro. Tem que estudar, né? Ver na internet, no Wiki The Division aí, o que que realmente vai fazer o truque pra você. Ele tá certo que esse aqui é o The Division 1, onde o set exclusivo às vezes é muito melhor do que uma híbrida, então preste bastante atenção, faça cálculos. Depois eu vou te mostrar onde você deve ver esses cálculos. Water pressure's back to normal. We're good for now. Thanks. Subir aqui e desbloquear o último bairro, já que já estamos aqui, né? Marcar aqui, ó. Casa segura. Uma pernadinha, uma corridinha. E é isso aí. Você ganha. Existem easter eggs, né? No mapa espalhado. Também recomendo que você faça isso. Uma forma de você se divertir, né? Faça isso. Divirta-se. Curta o jogo. Também desbloquear esses lugares aqui. Echo. Missing medical supplies detected. Não, vou fazer não. Dispatch to division agents. LMB have been spotted with stolen medical supplies on East 49th and Madison. We need those meds. Fazer agora não. Nice backpack. Where'd you get it? A friend. It looks familiar. Where are you going with it? Over the walls? Really? Be careful what you find in there. And more careful what you bring out. Muito importante esse contato aqui, ó. Traz algumas verdades que talvez o 2 explique. Vamos lá. Banshee, né? Banshee é um conjunto que é exclusivo da Zona Cega. Ver por onde que é mais tranquilo de passar. Ó, é um conjunto que me ensinou a jogar. Tá, movimentação, momento oportuno. Você vê, ó, eu passo por eles que eu nem chamo atenção. Por simplesmente ter uma noção de aonde que bate o trigger do NPC, ó. A distância, eu evito brigas, sabe? Esse feeling, esse sentimento, esse contato com o game, esse negócio que você precisa aprender, não é sair matando todo mundo. Isso aí todo mundo já faz do Call of Duty, outros títulos aí, né? Far Cry. Vamos descobrir o outro esconderijo aqui, ó. A cripta. Esconderijo da hora. Vamos ver o que tem aqui. Mostra a parada. Reconhecimento primeiro. Aí tem agora busca e destruição. Beleza, deixa eu falar com esse coroa aqui. Se não me engano, é um coroa. Não, uma moça.
We've got a variety of issues to deal with, which I prioritized for you. Tá, aí agora tá tudo descoberto, tá tudo na paz. Esqueci secundário, secundário. Beleza. Tudo certinho, tudo bonitinho. Ó, vamos lá. Fazer, dar a despedida aí. Obrigado porque você acompanhou até aqui o fim do modo história, tá? Mas não da série. A série vai continuar, eu ainda tenho algumas coisas que eu gostaria de explicar a você. Isso mesmo. Fiquem ligados aí para novidades. Eu te agradeço. Eu sou Verona em Prime. Mande suas perguntas. Te respondo quando eu puder.